Eu liguei, Daniel. Sai dele de pé da marrada. Tá uma bagaceira na festa. Aí. Bobada. Rapaz, bagaceira da festa. Quebrou tudo. Vai acabar com tudo. Vai. Vai. Eita, bicho. Zé, agora tem um troço. Que som da mulher. Zé gosta muito de uma vez. Pega essa aqui, pô. Ai, sai da frente. Sai da frente. Sai da frente.